Olá, pessoal, tudo bem? Meu nome é Michelle, sou recreadora aqui do Sesc Caiobá. E hoje estou aqui para contar uma história muito legal para vocês. A história do jogo do xadrez. Você já conhece essa história? Ainda não? Então preste bem atenção, porque essa história é muito divertida. Ela fala sobre reinados, sobre castelos, reis, rainhas, bispos, soldados e cavaleiros. Há muito tempo atrás, lá no período dos impérios, existiam dois reinados. O reino das peças brancas e o reino das peças escuras. O reino das peças brancas, ele era o mais ganancioso. Normalmente, ele que inicia as jogadas, ou seja, é ele que sempre inicia o jogo do xadrez, as peças claras. O rei das peças claras reuniu todo o seu reinado para um duelo, para assim conseguir conquistar novos territórios e novas riquezas. Os primeiros a chegar para o seu duelo foi os soldados, considerados os peões. Eles são os mais corajosos. Eles sempre estão em prontidão para uma batalha. Os soldados, conhecidos como peões, eles têm a função de andar para frente e duelar para o lado. Ou seja, ele anda para frente e duela nas diagonais. Ele, quando está descansado, na primeira jogada, ele pode andar até duas casinhas. Atrás dele ficam todo o reinado. Nele existem as torres, ou seja, a fortaleza. Elas andam tanto na horizontal como na vertical. Do lado das torres, sempre ficam os cavalos. Os cavalos são os queridinhos do rei. Eles são muito ansiosos, eles gostam muito de ir para a batalha, então eles podem até saltar por cima de uma peça e não capturar. Ou seja, ele vai para frente, ele para o lado, olha para um lado, olha para o outro. Se tiver algum oponente nessa casa, na última casa que ele parou, ele captura. Do lado dos cavalos, existem os bispos. Ou seja, tem um para a rainha e um para o rei. Eles eram considerados, naquela época, os fofoqueiros. Então, eles andam sempre na diagonal. Como eles tinham umas batas muito compridas, uma roupa bem comprida, eles andavam bem rapidinho, olhavam uma coisa do reinado e voltavam e contavam para o rei. Olhavam uma coisa do outro lado do reinado e vinham contar para a rainha. Eles sabiam de tudo o que acontecia no reinado. Do lado do bispo, existiam a rainha, a peça mais queridinha do jogo, ou seja, a mais valiosa. A rainha, ela é como se fosse a dona da casa, como se fosse a nossa mãe. Ela pode andar por todos os lados, ou seja, ela vai para frente, ela vai para o lado, ela anda nas diagonais, ela vem e ela volta. O único movimento que ela não faz é o movimento do cavalo. Não é apropriado para uma rainha ficar saltitando como um cavalo, né? Do lado da rainha sempre tem o seu companheiro. Essa é a peça primordial do jogo, ou seja, o rei. O rei, ele é um senhor mais cauteloso, mais sábio, ele pensa muito antes de agir, ou seja, ele anda uma casinha de cada vez. Ele vai para frente, ele vai para o lado, ele vai para o outro, ele retorna. O rei, ele olha tudo o que está acontecendo ao seu redor. Todas as peças protegem ele com sua própria vida. A batalha foi muito longa, perdurou por muitos anos. Isso porque o xadrez é um jogo muito pensado e cada movimento importa. Os peões muito corajosos foram logo à frente, com muita vontade de vencer. Quando o peão sai da casa de origem, ele está descansado, por isso pode andar duas casas de uma só vez. Os cavalos também são ansiosos pelo combate. Saltaram por cima das fileiras e foram à frente, buscando controlar o centro do campo de batalha. Aproveitando a abertura, os bispos também saíram à batalha para trazer informações de combate ao rei e à rainha. Quanto aos peões adversários, estavam em posição de duelo. A batalha começou efetivamente. Os peões, os cavalos, os bispos se posicionaram e entraram em um grande duelo, que foi tão intenso que a própria rainha das peças claras teve que intervir. Após muitas jogadas precisas e ousadas, as peças claras conseguiram uma ampla vantagem no campo de batalha. O rei das peças escuras ficou completamente descoberto. Então, a rainha das peças claras e a torre deram um ataque fulminante, da qual as peças escuras não conseguiram defender seu próprio rei.
Quando isso acontece, damos o nome de xeque-mate, e significa a derrota do rei. Então, gostaram do jogo de xadrez? Espero que sim! Esse jogo é muito legal, pois tem muitas estratégias, muitas formas de jogar. Espero que vocês gostem e aprendam a jogar esse jogo. Até a próxima!